Pincelzinho assim de sombra, vou usar a paleta de 120. É essa parte aqui só que eu vou usar. Então, eu vou usar este pérola aqui, vou passar na minha pálpebra móvel e rente a minha sobrancelha. Com o pincelzinho de esfumar, eu vou usar este marrom aqui. Passar em todo o meu côncavo. Volto com o pincelzinho. Dá uma consertada aqui. Aí eu achei, eu queria um olho mais dramático. Aí eu peguei um pouquinho do preto e fui dando batidinhas assim no cantinho, só para dar uma escurecida melhor assim. E fui puxando um pouquinho do corpo. Volto novamente com o beijinho. Uma esfumadinha aqui pra juntar com esse pérola que passou na frente da sobrancelha. Com pincel, com uma caneta delineadora, essa da Boticário, vou delinear todo o meu olho. Vou pegar um lápis marrom e vou passar até aqui no meu olho, bem rente aos cílios inferiores. Vou pegar um pincelzinho assim de precisão, vou passar no mesmo marrom que a gente passou no côncavo e vou passar aqui por baixo. Com o Junco Milk da NYX, a gente vai passar na linha d'água. Pegar a máscara de cílios com o sal. Os cílios que eu estou usando é da Finis, é o 70019. Esse deve ser. Eu vou colar os cílios e já vou. Vou passar um blush, esse do Avon, esse aqui do Avon, esse. Ele já tem uns brilhinhos. O batom que eu tô usando, eu fiz uma misturinha. Esse daqui da essência não tem na embalagem a cor. Mas ele é um rosinha tipo snob. Passei ele primeiro. E esse aqui da Dyrus por cima, pra ficar um rosa mais fechado. Achei que tinha ficado muito bebezinho. Esse daqui, um rosa muito bebê. Aí eu queria um rosa mais, mais chique. Aqui na linha do cílios, vou passar uma delineador líquido só para ajudar a esconder a colinha aqui e a raiz dos cílios postiços. Passar um pouquinho mais de lápis branco para ficar bem branquinho. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do tutorial. Um beijo!